history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah. Então, galera, vocês viram no vídeo de hoje a chuteira Nemesis 19.3. Ela não é a chuteira da primeira linha, ela é uma terceira linha da Adidas, por isso 19.3, e essa daqui é a Adidas Nemesis. Essa chuteira foi usada por nada mais, nada menos que Lionel Messi na temporada 2019-2020. O modelo Adidas Nemesis, ele é um modelo feito como se fosse meio um band-aid, uma fita, que abraça bem o pé, dá um conforto muito legal e acaba saindo umas batidas boas. Ela é uma chuteira bastante leve e que vai dar uma boa precisão aí nos seus chutes, beleza? What's up, guys? I'm here to tell you guys about the new Adidas Nemesis, the one that Messi uses, and it's 19.3, meaning this is the third model that Adidas released. So this is a great cleat for you to use. It's like an elastic band that you have over here. So it's pretty soft. You see, like, you can do this and it's like really easy, and it has a lot of precision. As you can see, the goleiro de capacete, he scored a lot of goals on me with a great precision. So então, galera, esse foi o vídeo. Deixe um like, se inscreva aqui no canal do goleiro de capacete. Se vocês querem que eu traga mais chuteiras aqui para vocês, deixe nos comentários e ative o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos, beleza? Então é isso, valeu, falou e tchau.